Oi, amiguinhos. Meu nome é Rose e hoje nós vamos fazer plantio. Quero plantar algumas hortaliças. Também quero fazer as semeaduras dessa flor aqui. Essa flor aqui é ótima para atrair abelhas. Então, eu vou fazer o plantio dela nos canteiros. Eu vou plantar esse tipo de alface aqui, que eu ainda não vi ela por aqui. Ela se chama alface Brunella. Ela pode ser plantada o ano inteiro, tanto na primavera, no verão, no outono e no inverno. Vamos plantar também alface crespa, alface lisa, alface americana, tomate cereja, mostarda, tomate cereja amarelo, pimentão vermelho, dália, tomate salada e pimentão verde. Então, amiguinho, já arrumei alguns potinhos ali para mim começar a semear as nossas sementes. Vamos começar pelos vasinhos maiores, né? É onde que eu vou plantar o pimentão e os tomates. Eu vou fazer algumas covinhas aqui no vasinho, né? Com esse pauzinho aqui. Para me plantar os pimentões. Então, aqui eu vou plantar quatro sementinhas de pimentões. Como aqui a mini horta é pequena, amiguinhos, não tem por que eu fazer muito plantios, né? Porque senão depois não tem espaço para me cultivar. Pronto, já foram feitos os quatro buraquinhos. Agora nós vamos colocar a semente. Olha só quem sempre quer vir cá participar dos vídeos. Janinho, pra lá. Agora eu vou tirar a semente aqui do pimentão verde e colocar no potinho. Nesse aqui eu vou colocar a semente do pimentão verde e nesse aqui do vermelho. Vou colocar e já volto. Aqui tá o saquinho do pimentão verde. Amiguinhos, como eu disse para vocês naquele outro vídeo sobre comprar sementes que vem na internet. Da outra vez que eu plantei dessa semente aqui. Mas eu vou falar para vocês, tive muito trabalho. As mudinhas nasceram todas atrofiadas. Salvaram-se poucas. O ruim de plantar dessa semente aqui, amiguinhos, é que você compra, mas você não tem garantia, né? Se são sementes novas, se são sementes velhas, né? Você corre o risco, né, de plantar sementes aí que você não sabe da procedência dela, né? Então, foi uma experiência que eu tive e vou falar para vocês. Não foi uma boa experiência. Então, para quem gosta de cultivar uma coisa assim segura, eu não. Na minha experiência que eu tive aqui, não foi uma experiência boa. Então, eu nunca mais eu compro sementes através da internet dessa maneira aqui. Então, vamos sempre comprar sementes, né? Garantidas, que venham assim, em saquinhos fechados, né? E de boa procedência. Então, vamos começar a plantar as nossas sementinhas. Aqui está a semente do pimentão verde. Mas agora vamos jogar aqui na covinha. Aqui está as nossas sementinhas. Agora vamos colocar a terrinha por cima. Pronto.
Mesma coisa nós vamos fazer com o pimentão vermelho. Pronto, está plantado os nossos pezinhos de pimentão. Esses potinhos aqui eu vou plantar os tomates. Nesse maiorzinho aqui eu vou plantar o tomate salada. E nesse mais pequeno eu vou plantar o tomate cereja vermelho e amarelo. Em cada buraquinho desse, eu coloquei duas sementes. Estão vendo? Então, aqui tá plantados os meus tomates. Agora é esperar que eles tenham uma boa germinação. Agora vamos plantar as alfaces. As alfaces eu vou plantar aqui nesses copinhos de café. Lembrando, amiguinho, que essa terra aqui já foi adubada, ok? Ela tá adubada com esterco de cavalo. Ah, e humus de minhoca. E nesse outro potinho aqui, eu vou plantar as sementinhas de mostarda. Agora eu vou colocar elas no lugar definitivo, esperar que elas germinem e só replantar. E aqui estão as nossas hortaliças já semeada e aguada. Agora é esperar que ela tenha uma boa germinação, cresçam até o tamanho certo para a gente replantar. Amiguinhos, eu vou fazer algo aqui diferente. Aprendi isso no canal de Hortas Fenato. Lá eles fazem plantio de hortaliças e eu vi essa dica que eu vou fazer aqui com vocês no canal dela. Espero que dê positivo aqui também. Essa é a dica que eles dão lá, amiguinhos, no canal deles. É Hortas Fenato. Amiguinhos, vão lá visitar o canal desse nosso amiguinho. Eles trabalham com a produção de mudas de vários tipos de hortaliça: almeirão, alface, rúcula, vários tipos de hortaliças. E eles dão várias dicas topem lá, amiguinhos. Não se esqueçam de ir lá. Eu vou deixar o link do canal deles aí na descrição do vídeo. Então, eles deu essa dica aqui. Você faz o plantio da semente, depois você dá uma leve aguada e coloca esse pano úmido por cima da bandeja ou do lugar que você escolheu para plantar as suas hortaliças. Aí você tem que deixar esse pano sempre úmido, não encharcado, amiguinhos. E assim que ela começar a germinar, a nascer as primeiras pontinhas que tá germinando, você retira esse pano úmido e deixa elas crescerem normalmente. Tá ok? E esse foi o vídeo, amiguinhos. Não se esqueçam de se inscrever, ativar o sininho de notificações e deixar o seu joinha.